Brioche de Paris. Mistura brioche de Paris, fermento, água, ovos. Coloque na maceira todos os ingredientes e pouco mais da metade da água. Misture na primeira velocidade até formar a massa. Passe para a segunda velocidade e bata, adicionando a água aos poucos até formar ponto de véu. Retire a massa. Divida a massa em 8 peças de 45 gramas e boleie. Descansar por 10 minutos e boleie novamente. Coloque as bolinhas na forma untada e deixe fermentar por 2 horas. Pincele com Sunset Glaze e asse em temperatura 185 graus forno de lastro ou 150 graus forno turbo, aproximadamente 25 minutos.